Tava na ilha mandando o meu novo emote, e do nada essas meninas chegaram. Vocês são do Maranhão? Brincadeiras à parte, o que vocês estão fazendo? Macumba. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Oxi, para quê? Para você casar com nós. Já sou casado. Desculpa. E também. Oi! Mas nós gosta assim. Está doida. Ela deixa vocês careca. Chora não, vagabunda. Chora não. Na moral, hein? Você vai aguentar? Oxi, aguentar o que moça? Vem cá, vou mostrar. Tropa, como eu não sou curioso, vou lá dar uma olhada. Coisa linda, bebê, hoje é eu e você. Pronto, tropa, bora ver o que elas querem. Só escolher. Escolher o quê? Qual você vai pegar primeiro? Deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada. Começa comigo. Deixa eu sair daqui. Essas meninas estão com alguma coisa no corpo.